preparar para começar. Patrulheira aérea. Muito bem, filhotes. Bem-vindos à Patrulheira Aérea. Com suas novas roupas de voo, nós estaremos prontos para voar aos céus para ajudar os nossos amigos. Preparados para testar as habilidades de voo? Quem está preparado para marchar? Pela Ilha Vulcão. Toque em jogar para começar. Pode contar comigo. Muito bem! Vamos testar as habilidades de voo, filhotes. O Rubble precisa de outra pedra para impedir que o fluxo de lava chegue ao restante da ilha. Quando você vira uma pedra, voe na direção dela para pegá-la. Pronto, Brown. Resgate! Voo incrível! Legal! Ganho de velocidade. Sempre atento para o biscoitinho. Belo voo! Perfeito! Perfeito! Voo incrível! Sempre a tempo para um biscoitinho. Belo voo! Ganho de velocidade! Uou! Eu tô ficando tonto! Bom trabalho! Foi um ótimo... Ops! Sempre a tempo para um biscoitinho. Ótimo trabalho! Belo voo! Sempre a tempo para um biscoitinho. Voo fantástico! Uou! Legal! Giro de 360 graus! Pode voltar incrível para o alto e avante! Sempre a tempo para um biscoitinho. Voo fantástico! Use o seu dedo para traçar um diamante. Muito bem! Muito bem! Nós pegamos o pedra. Sempre a tempo para um biscoitinho. Belo voo! Perfeito! Bom trabalho! Foi um ótimo derrapada! Sempre a tempo para um biscoitinho! Perfeito! Voo incrível! Perfeito! Ótimo trabalho! Sempre a tempo para um biscoitinho! Ganho de velocidade! Uou! Eu tô ficando tonto! Voo incrível! Uou! Legal! Giro de frente! Pode contar comigo para o... Uou! Agora o Marshall tem... 1, 2...